Batia e pátio. Galina. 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 Oi. Não, não tô com namorada não. Ó, fulhão. Tô botando uma fulha. Olha lá, filho. Serra, serra, serra do. Serra, serra, serra. Serra, serra, serra. Ô, ô, ô. Terra, terra, terra do. Quantas terras? Já derrou, já derrou. Tá bom. Não, garota, não, garota. Só porque você tá sendo fumada, garota. Tá. Ei, garota. Normalmente o pai te vendeu. Cá. Eu acho que eu tô apaixonada por você.